Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Lucas Magno, essa é a Ana. A gente vai trazer para vocês aqui um pouquinho a respeito de fascite plantar. A Ana já sofreu com fascite plantar e a gente vai compartilhar com vocês essa experiência. Então se você sofre com isso ou conhece alguém que sofre, compartilhe com ela que eu tenho certeza que pode ajudar bastante. Bom pessoal, para quem não sabe, a fascite plantar é uma inflamação que dá na sola do pé. Ela começa assim bem no começo do calcanhar e vai se alastrando, né? No começo, eu sentia uma dor como se meu pé estivesse formigando. E a sensação é um pouquinho assim, tipo de um encurtamento, como se o pé estivesse atrofiando, assim. E toda vez que vai esticar, dá uma dorzinha, um incômodo, bem chatinho. No meu caso, pelo menos, não chegou a ser nada limitante, mas era um incômodo bem chatinho, confesso pra vocês. Como eu falei aqui no vídeo do nosso tênis de placa, eu comecei a ter a fascite depois de usar um tênis de placa com uma constância um pouco elevada. Mas eu não quis abrir mão do uso do tênis de placa, então eu optei por fazer os fortalecimentos necessários para que a fascite fosse diminuindo. Então, para ir aliviando essa inflamação causada, né, eu comecei a fazer alguns alongamentos específicos para isso e alguns exercícios de fortalecimento. Porque pode parecer bobeira, mas a gente precisa fortalecer o nosso pé. Os exercícios, inclusive, de fortalecimento para o pé, se você analisar ele, pegar um vídeo para assistir, você vai ver que eles são bem bobinhos e parece que não adianta nada. Eu já vi, muitas vezes, até com a Ana, sozinho, eu já vi alguns exercícios que acontece a elevação do dedão, às vezes abaixar os outros dedos, coisas assim. Pegar a meia com os dedos do pé, fazendo esses exercícios de força, bem bobinhos mesmo, mas que são muito úteis. E olhando à primeira vista, assim, parece muito bobo, mas realmente funciona. Pessoal, eu vou tentar pegar alguns vídeos de exercícios que funcionam e colocar aqui para vocês. Por motivo de copyright, vão ser coisas curtas, ou eu vou deixar algum link aqui na descrição para que vocês tenham acesso a esses exercícios. Então, ou confere a descrição ou vai aparecer aqui agora para vocês, tá? Outro método que eu uso bastante é a soltura com o rolinho. Então, da mesma forma que a gente faz, às vezes, esse tipo de soltura na coxa, no posterior, na panturrilha, também é bem legal fazer no pé. O método que eu prefiro é pisar no rolinho, pressionando bem no ponto que eu sinto mais dor e ficar ali de 1 minuto a 1 minuto e meio passando o rolinho. Eu vou deixar, pessoal, aqui na descrição esse link do rolinho que a Ana tá falando. Vende em várias lojas, na Decathlon inclusive vende, acho que foi onde você comprou o seu, né? Foi. E ele é muito bom também para fazer soltura, tipo, em todos os músculos que ficam mais doloridos. Falando um pouquinho sobre o meu caso, o auge, assim, o período que eu mais sofri com a fascite plantar, durou cerca de 3 meses, mais ou menos. E aí eu consegui resolver fazendo as solturas, fazendo os alongamentos e fazendo os exercícios de fortalecimento pro pé. E aí eu comecei também a usar um pouco menos o tênis de placa. Eu usava ele para todos os treinos, eu comecei a diminuir um pouquinho para dar um descanso no pé. Eu, por exemplo, trabalho muito com salto, então no meu dia a dia eu tô mais sentada, mas sempre usando o sapato de salto. Então nesse período mais intenso de fascite eu precisei tirar um pouco o salto, porque ele também sobrecarregava a inflamação. Pessoal, apesar de eu nunca ter sofrido com fascite plantar, como eu e a Ana, a gente corre juntos direto, eu via que após a corrida ela sentia, reclamava um pouquinho de dor. Então é bom você fazer esse tipo de fortalecimento, por mais que você ainda não sinta nenhuma dor, nada disso, porque eu via o sofrimento dela e o tanto que ela gostava de correr, então isso impedia ela de ter aquele prazer na corrida. Então mesmo se você não tenha fascite ainda, fazer esses exercícios de fortalecimento pro pé é muito importante, tá? E outra coisa que eu venho utilizando agora nos meus treinos, de uns 2 meses pra cá, é fazer alguns exercícios descalço. Porque conforme a gente fica sem tênis, a gente tem a consciência corporal de forçar os músculos do pé, que às vezes não são tão treinados, e na corrida a gente precisa muito deles. Mas a gente está fazendo esse vídeo para compartilhar a nossa experiência prática, né, com a fascite. Tudo que eu tô falando aqui foram orientações direcionadas para o meu caso. Eu tenho um acompanhamento de fisioterapeuta, de um profissional de educação física, mas a gente sempre fala, aqui a gente mostra o que funciona para a gente. A gente orienta que vocês procurem os profissionais indicados para tratarem dessa questão e de todas as outras.
Bom, pessoal, no vídeo de hoje foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Aqui na descrição eu vou deixar o link do rolinho que a Ana falou, que ajudou muito ela. Também vou pedir para vocês não esquecerem de se inscrever no canal e deixar um like se gostaram. Deixa aqui nos comentários também se você está passando por isso, se conhece alguém que passou, porque às vezes a gente, com o que a gente já passou, já sofreu aí na corrida, consegue ajudar vocês. E se você conhece alguém que está passando por isso, encaminhe esse vídeo, compartilhe com ela, que pode ajudar bastante. Muito obrigado por ter assistido.